Big Ship Grand Royal Express, Big Ship Grand Royal Express, Sailing Vessel Catfish, Sailing Vessel Catfish, over. Sailing Vessel Catfish, General Express, flying point, please. Good afternoon, Grand Royal Express, here Sailing Vessel Catfish. I'm right in your bow. We have a closed CPA. Would you like to know if you already saw me? Over. Yes, I have already seen you. What is your intention? Okay, I'm gonna keep my direction and speed, okay? Okay, Catos 2, got it. You can keep your course and speed, no problem. I will pass your stand. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Tem um navio ali, ele tá em rota de colisão com a gente. Aquele ali, ó. E o nosso AIS, que é um aparelho que mostra todos os barcos, velocidade, direção e tal, já tava assinando aqui, acusando o sinal de perigo. E aí, como a gente tá aqui numa situação agora de bastante vento e tal, fica difícil da gente mudar a nossa rota. E teoricamente também a gente tem preferência em relação ao navio. Mas é um navio, né? Não vamos contar com regras. Então chamei eles aqui no rádio, eles responderam, foram bem simpáticos. Perguntei se ele já viu a gente, ele falou que viu. Ele perguntou qual que é a nossa intenção de movimento. Eu falei que eu vou manter a nossa rota e a nossa velocidade. Aí ele falou que não precisa se preocupar, então, que ele vai desviar o rumo dele e vai passar pela nossa popa. Então, tudo certo. Mas dá uma aflição, hein, ver o bichão vindo, ó. Tá ali, ó. E aí você pega aqui, ó, é um navio. Navio de carga de 190 metros. Ele tá a 10.8 nós de velocidade. E ele, daqui 9 minutos, vai passar a 0.5 milhas da gente. Eu usei um termo ali, quando eu falei com ele, é um termo que a gente chama de CPA, que é Closest Point Approach. Quando você fala que você tem um CPA curto ou pequeno em relação ao outro barco, significa que o nosso ponto mais próximo, quando a gente se cruzar, está muito pequeno, ou seja, está praticamente uma rota de colisão. Quando esse CPA é zero, é porque você vai bater, entendeu? E aí tem o TCPA, que é Time Closest Point Approach, que é daqui quanto tempo o barco vai estar nesse ponto de maior proximidade. Então é isso aí, tranquilo agora. Essa câmera aqui, acho que vocês vão conseguir ter uma noção, mas mesmo que o cara tenha falado que tá safe ali, ver um naviozão desse chegando perto com essa proa ali, cara, pô, dá um frio na barriga. Mas tá ali, ó, o bichão ali.